Wow! Wow, it's Bolsonaro too 22. Show nana. <laughs> You're gonna put it. Yeah, this is suck. So let's uh, this is a Bolsonaro. I'm gonna put it this way. Uh -huh. Ready? Hold in there. Okay, put it in your car. No, gonna help. I'm gonna help. Put it, put it. You can do it.

And then I'll record it later. You, I just want to record the arts, then you set to go. How you do Show Nana Bolsonaro 22 in my car? Show Nana. Zalia. <laughs> Look at it Nana, I'm gonna do it in my car. Bolsonaro 22. <laughs> uh, there, like, yeah, that Bolsonaro there. <laughs> oh. <laughs> Bolsonaro United States 22. <laughs> okay, so Bolsonaro. 22. Wow, that ain't straight at all. Yeah, not straight at all. I'll <laughs> take it out now, before. Okay. Bolsonaro, nos Estados Unidos and New Hampshire. The White Mountains. There we go. Bolsonaro, 22. Right? There we go. There we go. Just pause, it, because then I can do the flag, because this I'm not going Boston. Yeah, I know, but the Papa said you'll be, you're gonna break it, right? I know. Stop, stop, stop. Vou mostrar aqui, ó, a placa onde nós estamos, Jair Messias Bolsonaro, não, não. New Hampshire, não, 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 não. Estados Unidos, hã? Isalie, o Papa said stop. Give it to Nana. If you keep that like that. Did you did you hear that? Don't it. Go. Zania, give it to Nana. Give it to Nana, não. Say, no. say to Nana, Bolsonaro 22 dois. Hey, Ei, stop. freezer. Freezer. Okay. okay? car. Bom, esse vídeo aqui eu vou mostrar eu também, né? Então esse vídeo aqui é melhor já ir se acostumando. Então, esse vídeo que eu estou fazendo né, junto com a minha neta, aqui, dois anos, né é aqui, ó Bolsonaro 22 no carrinho dela. Porque é a nossa esperança. É a nossa esperança do Brasil e do mundo. Entendam o que está acontecendo. Tem que ser Bolsonaro ou esse mundo vai para o Beleléu. Né, porque estão de olho no Brasil e nós temos que proteger nosso Brasil. Então, aqui, ó, Zalia... Beijando ali Bolsonaro. Aí o que esse Bolsonaro a Ela tá beijando pla... o Bolsonaro na placa do meu carro. Ó, e a, é a festa. Então eu estou gravando esse vídeo para isso. Minha mensagem de 7 de setembro. Então é o povo ir para rua. É isso aí. Nós vamos tirar, fazer selfies, vamos tirar fotos, vamos ali, stop. Vamos é, fazer comemoração dos 200 anos de independência do Brasil. Esses 200 anos agora. É 200 anos para essa geração aqui, ali, para essa geração aí, né? Eu, eu tive uma geração fantástica, então eu quero a geração assim, para Isaías, né? Essa criançada aí no futuro. Então, essa é a minha mensagem para 7 de setembro de 2022, <laughs> né? Ser um ato de independência magnífico no Brasil e limpar o STF, limpar o Senado, limpar. A casa dos deputados, porque essa vagabundagem já não dá mais, né? Então é esse aí meu recado para o 7 de setembro, né? E não vou poder ir para Boston, que eu tenho que trabalhar, né? E então, mas eu quero deixar minha mensagem aqui. Vou rodar aqui para ver, Nana, Nana, nana. e yeah. yeah, yeah. é Nana, né? É vovó, é o Bolsonaro. E aqui então, mostrando as duas bandeiras dos Estados Unidos e a bandeira do Brasil, que eu respeito com todo o amor, como eu respeito a bandeira americana. Então é isso aí. Vamos junto, né, agora no 7 de setembro, para a gente realmente fazer a libertação do Brasil, da esquerda que vem atentando a nossa paciência por mais de 30 anos. Então é isso aí. Vou deixar aqui a Zalia com o carro dela. <laughs> ok, isso aí. Bye-bye, Zalia. Ela tirou o adesivo, botou o adesivo na frente. Vou mostrar. <laughs> onde está Bolsonaro? O <laughs> é Bolsonaro? Zalia, deixa a Nana ver. Uh, onde você botou? Deixa eu pôr Bolsonaro na frente do carro, yeah? yeah. oh. é? Ó, It's supposed to be in back of your car. It's supposed to be in back of your car. Okay, don't do that to you. You destroyed. Say Bolsonaro 22. Do que nana. Zalia. Nana? Bolsonaro. Nana bolsonaro arte nana, nana. e yeah, é nana bolsonaro 22 vai right? uhum. e ela dando beijos aí para o bolsonaro então é isso aí Olha lá, beijo bolsonaro beijo a bolsonaro é bolsonaro agora é no vidro e vai bolsonaro adesivando aí no carro dela é bolsonaro então então é isso aí gente beijo coração de vocês Brasil, né? Deus é, proteja o Brasil, Deus proteja o Bolsonaro, Deus proteja essa geração aqui, né? e Deus proteja todos nós. E saúde, segurança para o nosso presente. Então é isso aí. Beijo no coração de vocês. Fico aqui com a imagem da bandeira do Brasil e a bandeira dos Estados Unidos. Beijo coração.